Vamos chegando aos 10 minutos e vem mais Grêmio por aí. Bola pro Diego Souza, o goleiro saiu por cima na categoria! Gol do Grêmio! Bola longa aqui pro Caio Paulista, dominou, encarou a marcação do Canu, o toque no meio, chegou Manuel pra fazer o domínio primeiro! Entrada na grande área, protegeu, arrumou, Diego Torres, bateu, colocado, golaço, Danielzinho! Gol do Tigrão! Tirou de cabeça o Juninho, o toquinho no meio, vira, golaço! Pro Benítez, Benítez, pé direito do Benítez! Gol! Saiu a tabela, vem o Juninho, tenta armar o ângulo pro chute, Zé Wellison, golaço! Saiu em cima dele. Bom passe do Pita. Olha o Pita, hein? Pita tá bem demais hoje. Que isso? Que golaço! Que isso? O que aconteceu? Enquanto isso, Pedrinho fazendo a festa, passe de calcanhar, cruzamento, bola boa, a segunda trave, tentou Felipe Azevedo, bicicleta! Estava tentando fazer, mas vai dar um calor nele também no ataque. Olha o Samuel, voltou, Manuel bateu pro gol lá dentro! Gol do Atlético! Mas só tem contrato com o Grêmio até o fim do ano. Olha aí, bota na frente, Pedro Rocha, ex-jogador do Flamengo, tá cheio de gás. É do jeito que ele sabe, é do jeito que ele gosta. Pedro Rocha bateu! Gol! Fortaleza! Um lindo gol de Pedro Rocha! É o rato direto! Gol! Que golaço do rato! Pela primeira vez depois de um ano, e titular, né? E lá vem Moisés, dominou, bateu, drão, driblou Moisés! Gol! Moisés! Renato Augusto, deu de letra. Roger Guedes tenta evitar a marcação, traz por dentro, pode até bater. Lindo lance, trouxe pra dentro, bateu, golaço! Gol! Do Corinthians! Ele mesmo, Otero, mas tem qualidade, que golaço! Roger Guedes, Messias sai no combate em cima dele, Roger Guedes leva por dentro, bate pro gol! Gol! Laço! Exatamente. Olha a bola na área do Flamengo, que isso? Que isso? Olha o gol do espaço. Será que vai encarar? De canhota ele lançou, Luiz Henrique de cabeça também, chegou no meio, Cano, que golaço! Maiúsculo! German Cano pro Fluminense! A bola é ajeitada pelo... Lá vai o Veiga! Que isso! Gol!
Scarpa derrapou Petrolina. Scarpa domina. Dudu passou. Scarpa, pé esquerdo. Ajeitou. Pé esquerdo dele. Gol! O árbitro correu para a bola, Figueiredo, perna direita, um palácio lá dentro! Golaço, aço, aço, aço do Vasco! Do Partiu Vasco. Goiano, perna esquerda, cruzamento, cabeceio, olha o toque de bicicleta, que golaço! Encara a marcação, olhou para a área, Coelho, cruzamento direto para o gol! Gol do Atlético! Pedrinho, tentando o lance com o Vitor Roque, o garoto joga muita bola, entortou o Vitor Roque, bateu para o gol! Atlético Paranaense, um lindo gol. Vamos ver agora a chegada do Bragantino aqui com o Miguel, olhou, bateu, golaço! Gol! Disputa de bola, Marquinhos, bicicleta, gol! Batalhou lá o Adelan, a sobra é do Atlético, Vitinho rabiscou, mais um drible, vai bater, golaço! Gol! E o toque do time do Palmeiras, bola longa, quem recebe é o Dudu, Dudu dominou, balançou, pedalou, fez a fita, outra fita, vai fazer um golaço! Subiu. Figueiredo preparou, calibrou, mandou pro gol. Que golaço! Que golaço! Gol! E o João Gomes está no banco de reservas. Torcida está pedindo o João. O Andreas Pereira acabou perdendo a bola. Contra-ataque do Vasco pode ser perigoso. Nenê se manda do lado esquerdo. Gabriel Peck arrancou com a bola. Bateu na trave. Olha o gol! Ficou pro Thais, sua pancada, golaço! Gol! A defensiva não tá bem encaixada, que é algo até natural pelo início de trabalho. Arriscou de longe! Golaço! Ele, houve desvio no meio do caminho, a bola ficou com o Keno, vai bater de fora da área, gol! Golão, golaço! Autorizado ali o Bruno Alves, ele quem bate, mandou na segunda trave, na chegada do Curuai, emendou! Cruzamento na área, quarta defesa, tem rebote no peito, Léo Rigo, golaço, gol do Marcílio, escapou bem o zagueiro Matheus Felipe, abriu, pode bater pro gol. Internacional, Pedro Henrique, 1-0 para cima do São Paulo. Terence experimentou, golaço! Golaço do Atlético! A
bola chega na área para o Everton Galdino. Dominou bonito! Que golaço! Gol! Foi muito bonito. Olha só como pega legal demais na bola, sem chances. Léo. Rony dá o drible de corpo, deu o jogador do Crato no chão. Vai na velocidade, parede de fundo, puxou pro meio campo, deu o drible. De canhota, golaço! Vibra, agita, faz a festa! Gol! O Goianiense também não abdicou de sair jogando, mas perdeu a bola. Ela ficou com o Ítalo, bateu dali, na gaveta! Golaço, golaço, golaço! Saída errada do Atlético Goianiense. Olha como chega o Ítalo para bater. Faz um bom jogo, bem voluntarioso na partida. Tentou de longe, Cachambu, golaço! Golaço! Gol! Aí vem a bola de curva, Raul Gustavo mete a cabeça nela. Vamos ver a sobra, Bruno Pacheco pega de primeira. Golaço! Acelerar para cima do Daniel Borges. Ensaia a pedalada, abre espaço, pé direito, não pode chutar, agora tenta colocando! Gol! Olha o Fábio Alves, ó, bateu de longe, que golaço! Domina, olha, solta essa bola de perna esquerda, o lançamento é pro Manga, dominou na ponta direita, Manga, driblou bonito, que golaço, Manga! Gol! Gelado, de categoria, gol do Coxa! Contar pontos, que ainda pode vir, o Vila Nova pode chegar a 16 pontos. Olha o branquinho, hein? Ih, que golaço! Pintou! Golaço, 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 golaço! Golaço, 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 golaço do branquinho! Gol! Vai de bicicleta, Rony! Golaço! Sensacional, Rony! O segundo dele. Olha o Abel Ferreira, tem que aplaudir. Vamos lá para a próxima. Lá vem lançamento. Bola de primeira, venga! Que isso? Que absurdo! Que golaço! Outro que joga muita bola no time do Palmeiras. O cruzamento, Rony de bicicleta! Gol! É do Palmeiras! É golaço! É golaço! É golaço! Mais uma opção lá dentro. Fabinho também, Anselmo. Daí Anselmo de primeira! Que golaço! Manda pra frente o Jonilson. O Lucão também responde. E aí a mão pegou efeito! Meu Deus do céu, entrou! Que golaço! Que incrível! Que incrível o gol do Lucão!